Olá, tudo bem com você? Eu gostaria de ler Marcos capítulo 8, versículo 34, que diz o seguinte: Então ele chamou a multidão e os discípulos e disse: Se alguém quiser acompanhar-me, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. O primeiro preço condicional para o real discipulado é a entrega. Não existe seguir a Jesus sem o preço da rendição a Deus, e isso inclui a renúncia de nossas vontades, mentalidades e preferências. A salvação é de graça, mas o discipulado custa tudo o que temos, disse Billy Graham. O convite do discipulado, na verdade, é um convite à morte de si mesmo para então experimentar a verdadeira vida. Discipulado não é saber mais sobre a Bíblia ou simplesmente ter as respostas certas. É viver uma mudança profunda e ampla, de dentro para fora, para nos tornarmos cada vez mais semelhantes a Jesus. Não é raro, especialmente em nossos dias, uma pessoa tornar-se membro de uma igreja, mas sem se tornar um real discípulo de Jesus. Definitivamente, ser evangélico não é sinônimo de ser um discípulo. Veja, todo discípulo ama a igreja de Jesus, mas nem todos que frequentam uma igreja compreenderam o que é discipulado. Nessa passagem, Jesus olha para todos e convida: Se alguém quer ser meu seguidor, que esqueça seus próprios interesses, esteja pronto para morrer como eu vou morrer e acompanhe-me. Seguir Jesus significa morte para o mundo e para si mesmo, porque não é possível seguir a Jesus e seguir ao mundo e à carne. Essa é uma decisão que só pode ser feita de forma integral. Não é possível seguir Jesus em partes. Ele entregou tudo por nós, estabelecendo o padrão da nossa rendição. Jesus apresenta nessas palavras três decisões: renunciar a si mesmo, aceitar o desafio do preço da cruz e segui-lo incondicionalmente. Você já tomou essas decisões? Já está crucificado para o mundo? Já se tornou um seguidor de Jesus? Lembre-se disso nesse novo dia de trabalho e desafios.